Hoje, vou trabalhar um amortecedor de falco, um amortecedor original, onde eu sempre digo para os possíveis clientes que um amortecedor original recuperado, ele é melhor do que qualquer amortecedor importado. E vou mostrar algumas diferenças no vídeo a seguir. Vou falar aqui um pouquinho. Eu falo para alguns clientes que um amortecedor original recuperado, ele é melhor do que qualquer amortecedor novo paralelo. Vou passar para vocês aqui algumas considerações. Quando a gente fala de sistema de amortecedor, suspensão, a gente está falando em fluxo de óleo. O amortecedor, para trabalhar bem, ele tem que ter fluxo de óleo. O que é que acontece com os amortecedores paralelo é que isso não existe. Eu vou fazer uma comparação aqui. Isso aqui é um amortecedor de falco. Aqui eu estou com três amortecedores diferentes. Um de falco original e dois de tornado de fabricantes diferentes. Vou mostrar para vocês as diferenças, certo? Vou pegar também o amortecedor de tornado que eu tenho ali, que eu estou montando original, para vocês verem que as diferenças são gritantes. Então, assim, quando eu falo que qualquer amortecedor original recuperado é melhor do que um amortecedor paralelo, aí tem gente que não acredita. Inclusive, o cliente desse amortecedor aqui da Falco relutou muito para fazer o serviço. Ele relutou bastante. Então, assim, vou mostrar para vocês. Vou puxar a câmera mais para a próxima e passar para vocês. Aqui, pessoal, eu vou explicar aqui para vocês por que um amortecedor original recuperado é melhor do que um amortecedor paralelo. Principalmente para as motos de grande porte, tipo Lander, Falco, Tornado, XRE300, CR230. O que é que acontece? Eu vou começar mostrando aqui. Olha só. A válvula da Tornado e da Falco, em torno de 40 milímetros. As válvulas original. Isso aqui é da Falco, certo? Deixa eu pegar aqui a válvula original da Tornado. Isso aqui é o que ela mede. Agora, o que é que acontece com os amortecedores importados? O pessoal fabrica o amortecedor da Bros e pega a válvula da Bros e lança para todos os amortecedores. Isso aí é o que eu, desmontando os amortecedores importados, eu descobri, né? Sem exceção, até hoje, todos que eu desmontei tem esse problema. Então, assim, para Bros até que funciona, né? Porque a válvula é definida para Bros, tamanho, o sistema lá não é ProLink, é monochoque, entendeu? E já o sistema dessas outras motos que eu falei, Lander, Tornado, CRF230, Falco, XRE300, entendeu? Ela trabalha com ProLink, então o sistema já é um pouco mais diferente. Aqui nós temos dois amortecedores de Tornado de fabricantes diferentes. Esse aqui, olha a válvula, 36 milímetros, entendeu? É bastante diferente, né? Aqui a olho nu vocês já dão para ver que tem diferença, é isso? Beleza? Aqui tem outro amortecedor também, não vou dizer o fabricante, mas mesma coisa, ele tem a válvula mais fina. Esse fabricante aqui, ele já se, pelo sistema da válvula, ele já é um pouquinho melhor do que esse outro, ela funciona um pouquinho melhor, mas ainda não funciona do jeito que é para funcionar. Então, normalmente, quando você bota um amortecedor paralelo nessas motos maiores, eles ficam meio mole, nem amortece muito bom para baixo, nem faz o serviço de retorno bacana. Eu já cheguei, por exemplo, em Lander, em colocar três amortecedores numa moto e o cliente não aceitou nenhum, porque a moto ficou mole demais, você dá pressão na mola, dá pressão pra caramba, bota calço e tudo mais, mas a moto fica mole. Então é isso aí. Você pega uma parede aqui da... Você tem ideia? A parede do amortecedor externa, ali da Tornado, 44 milímetros, né? Aí você pega a importada, já é um pouquinho mais fina. O original já é mais grossa. Aí você pega a parede aqui
onde trabalha a válvula, ela já é bem mais fina. Por quê? Porque a válvula é maior, entendeu? Você pega uma parede do amortecedor importado, além da externa ser mais fina, a interna é mais grossa. Então, quer dizer, ela diminui muito a válvula. A válvula fica muito pequena. Então, o que ocorre? Não tem como funcionar perfeito. Então, quando eu falo que o amortecedor original recuperado é melhor do que qualquer um importado, o pessoal às vezes acha que não, né? O pessoal às vezes acha que é porque eu estou querendo vender. Mas não é porque eu estou querendo vender. Eu estou falando porque eu entendo da causa. Eu tenho curso aí. Acredito que hoje a melhor marca em recuperação, preparação de amortecedores é a WTEC. Eu tenho curso com eles. Curso, tenho feito muitas atualizações. Então, assim, trabalho já com amortecedores há uns 10 anos. Muitas pessoas não acreditam, compra importado, depois vem fazer os amortecedores originais. Então, pronto, é isso aí. Eu queria dar esse feedback aí só porque, assim, de vez em quando a gente pega um cliente que não acredita na história. Entendeu? Então, aqui eu estou mostrando a vocês. No caso da Falco, além da válvula ser maior, ela tem um fluxo de óleo muito maior do que o fluxo do importado, que normalmente é isso aqui. É uma válvula menor, tem um fluxo de óleo bem menor, certo? Além de ser menor, ainda tem um fluxo de óleo menor. Ela é, a princípio, desenvolvida por um amortecedor de uma moto monochoque, que é a Bros, é uma moto bem mais leve. Aí o que é que o pessoal faz? Pega uma carcaça, aparentemente de tornado externa, mas internamente é a mesma coisa da Bros. Olha a diferença de parede, entendeu? Então o que é que acontece? Aí não funciona. Vocês entendem? Então, assim, eu digo e afirmo, um amortecedor original recuperado de forma correta, certo? Um material bom, trocando-se tudo, retentor, trocando-se bucha, botando óleo novo, botando a carga de gás, incomparavelmente, ele é incomparavelmente melhor do que um amortecedor paralelo, beleza?